TV da Fronteira. O sucesso é todo seu. Para você que se liga aqui na TV da Fronteira, hoje nesse sábado começando uma competição muito importante aqui no município de Barracão. O dia todo festivo com a galerinha de base e agora de noite a bola rola na abertura do campeonato do Cidadino Interiorano. Mais uma edição com certeza será sucesso como todo ano é aqui no município de Barracão, prefeito Jorge. É, com certeza, né, ó. Maravilha aí o município de Barracão, né, são 70 equipes aí e agora, né, a gente trouxe a molecada aí. Isso aí é maravilhoso, né? A gente que teve a tarde inteira acompanhando os jogos aí. Então, para o município, é muito importante trazer a família, trazer as pessoas que gostam mesmo. E a gente que é apaixonado por futebol, isso aí para nós é maravilhoso. E tenho certeza que vai ser uma grande competição com equipes aí inéditas, né? Um campeonato inédito de tantas equipes participando desse campeonato. Prefeito Jorge, você como desportista, como amante do futebol, é um orgulho estar à frente do Poder Executivo realizando um campeonato dessa magnitude. Ah, verdade. Eu sempre sou apaixonado pelo futebol, né? Sempre estive junto aí. E agora, né, falar aí, a gente na semana passada aí foi campeão com o BAC aí, a gente que foi o fundador do BAC, juntamente com outros companheiros, com outras pessoas que sempre gostaram do futebol. Então, para nós é uma satisfação muito grande, né? Uma alegria muito grande saber que a gente pode estar ajudando a toda essa molecada e que a gente, que o Barracão, que o BAC sempre esteja à frente de tudo isso, à frente das dificuldades que a gente enfrenta no dia a dia. Márcio de Camargo, secretário de Esportes do município de Barracão. Um orgulho estar à frente da secretaria realizando um campeonato dessa magnitude. Como eu conversava com o prefeito Jorge há pouco, a tarde toda festiva com a gurizada de base. Agora na parte da noite, então, a bola rola pesada aqui no ginásio Bragamate. Momento muito importante para a Secretaria de Esporte e Administração realizar esse campeonato. Com certeza. Primeiro agradecer ao prefeito Jorge, ao vice, aos vereadores que nos apoiam e nos ajudam muito nessa caminhada. E é um prazer muito grande estar participando desse momento histórico para Barracão. São mais de 70 equipes participando da competição. Hoje começou 1:30 PM, com vários jogos, sub-18, sub-15, sub-13, sub-11. Nós temos a categoria sub-8 para começar. Feminino, que também a gente lançou a ideia, as mães abraçaram essa ideia e vão ser as técnicas, inclusive, das equipes femininas. Então, assim, é um prazer muito grande estar participando dessa administração, no qual não mede esforços para fazer esporte no nosso município. Márcio, a gente consegue ver o ginásio lotadaço aqui na abertura do campeonato. Com certeza, e agora após a abertura, nós vamos ter o jogo entre o feminino, tem o jogo interiorano e o jogo interbairros, então assim, mais pessoas vão vir ainda, né, para acompanhar esses grandes jogos que iniciaram 1:30 PM.